Estamos aqui em Tóquio, Odaiba. Isso aqui é uma parte de entretenimento, mas ainda está fechado ainda. Viemos aqui para registrar o Gundam. Chegamos cedo, então as lojas ainda estão fechadas, mas dá para ir ali na praça. Esse aqui é o Gundam. Ele é do tamanho original. É baseado no anime. Antes era um outro modelo, aí acho que foi trocado pra esse. Então viemos aqui pra dar uma conferida aqui, certo? Aqui no fundo tem uma rede de lojas, mas do outro lado existe outra rede também. Então tem toda uma infra para que a gente possa vir aqui e se divertir. Na verdade, esse prédio aqui é das emissoras de televisão e prédio comercial também. Nesse local aqui encontramos um estacionamento de bicicletas, que ela tem uma bateria ali, ó. São bicicletas elétricas. Você pode alugar, só que tem que ter um tipo de um cartão pré-pago ou acho que telefone que tem um registro de cartão de crédito, alguma coisa assim. Aí você pode alugar. Tem aqui todo o procedimento. Todo o procedimento, você passa o cartão, depois você coloca um start e aí você tem um período para você utilizar a bicicleta nesse perímetro aqui. Legal até. Vamos entrar aqui no história da garagem. Esse aqui é alguns carros, né? Da Toyota. Além dos carros antigos, tem os eletrodomésticos que eram de época.
todo um... Aí, Luciano, a vitrolinha. É o Zeto. Tem uns modelos desses lá no Brasil, viu, Ricardo? Tem alguns desses lá no Brasil. Ah, é? É. Eles foram dos Estados Unidos para o Brasil. Isso aí parece o carro do Batman. Sabia que o Porsche, o cara queria ter uma Ferrari, aí ele pegou o motor mecânica do Fusca e fez um Porsche? É. Se você olhar a mecânica, é praticamente a mesma. Seu Mirai, né? Não, mas esse aqui é borracha. Tá bom, esse aí é um grande avanço. É pra ficar inteiro, você sabe como que é feito? O carro sai de fábrica, ele nem roda, ele já vai pro museu. É assim que eles fazem. Ah, os caras já compram, né? É. Tem um cara lá no Brasil que a família dele. Descendo um andar, tem mais outros.
outros exemplares aqui de carros. Esses são os esportivos do rally. Olha a garrafinha da champanhe. Legal que preservaram o carro do jeito que tava mesmo, né? Todo zoado, né? Esse aí é o... participa do 24 horas de Le Mans. É a câmera aqui da frente? Aonde? Sei não, acho que não. Onde será que vai ficar agora? Bem legal esse lugar aqui, tem uma exposição, fica aberto o dia todo praticamente, é gratuito, a entrada é franca, tem uma parte lá como se fosse um museu de miniaturas, além disso tem um shopping que você pode comprar as réplicas, você pode comprar alguma coisa ligada a alguma marca, alguma coisa que você goste. Para você mesmo ou para dar de presente para alguém. Então é bem interessante, bem legal. Importante, mais da hora que ainda é gratuito, né? Você não precisa pagar. É um lugar bem gostoso de tomar um café aqui fora, alguma coisa assim. Essa parte interna ali, ó, tem a lojinha que você pode comprar o veículo miniatura a seu gosto. E a seu bolso também, né? Eu não sei porque se o pessoal faz um retorno aqui. Se é sair do estacionamento, o que que é, não sei. Eu sei que o pessoal faz essa volta aqui. Ou é test drive, porque o carro ali não tem placa.